Olá, olá! Seja bem-vinda, seja bem-vindo. Esse é o Dica CDQ. Eu sou o Sunsa, coordenador e professor da Casa dos Quadrinhos. Juntos, vamos explorar o acervo da biblioteca, conhecer os trabalhos, os estilos e conversar sobre as técnicas. Hoje vamos falar de um quadrinho muito especial. E é com muito prazer que hoje vamos falar do gibi É com muito prazer e responsabilidade e sensatez que hoje vamos falar sobre o quadrinho do chefe. Oi, mãe. E aí, beleza? Hoje é o quadrinho do patrão. Será que rola aumento? Calango. É um gibi que foi publicado em dezembro de 2016. Ele foi criado pelos amigos Cristiano Seixas e Eduardo Pancica. O Pancica é professor aqui da casa. E o Cris é nosso diretor. Mas não é por isso que eu vou falar do quadrinho não, hein? É um material bacana, que cria um universo interessante com personagens muito legais. O Cris atualmente é roteirista da adaptação oficial do filme Alien, para uma minissérie da Dark Horse Comics. Ele é criador de conteúdo e responsável pela Ghost Jack Entertainment. Tô arrasando no inglês hoje, mãe. O Pancica já trabalhou em vários títulos da DC Comics, como, por exemplo, Mulher Maravilha, Asa Noturno, Lanterna Verde, para citar só alguns. Os dois estão trabalhando neste momento na adaptação de Calango para um game mobile com a empresa Flux Games. Pois é, estamos de volta aqui do Cafofo do Sunsa. Não queria voltar aqui, né, no vídeo do quadrinho do chefe. Mas eu cometi um erro. O game mobile da Calango, o protótipo feito pela Flux Games, está pronto há mais de um ano. O Cris e o Pancica, nesse momento, estão procurando parceiros para desenvolver o game oficial. É isso. Em Calango, acompanhamos uma garota sem nome que tenta sobreviver em um sertão apocalíptico. Ela está sempre acompanhada de seu amigo e animal de estimação, um amistoso calango. Na primeira edição, acompanhamos 2 dias na vida dessa garota. Ela foge de uma cidade em chamas, na busca por água e comida. Daí o nome da história, Cacto Cereus, um indicativo de água nas terras áridas do sertão. No seu caminho, ela se depara com problemas, violência e uma nova amizade. A capa já impressiona. É uma bela pintura de Carlos Fonseca. E na contracapa, temos uma linda ilustração de Chris Bolson. São 22 páginas repletas de ótimos rabiscos do Pancica. Suas linhas e estilo variam. São planejados para cada ação, sensação e enquadramento. Os desenhos são trabalhados com uma cuidadosa aguada, que deixa todo o trabalho ainda mais lindo. Dá uma olhada nisso aqui. O Cris Seixas é certeiro com as cores dessaturadas, sujas, que evocam um clima e sensação de morte e aridez. São poucos diálogos e a narrativa visual prevalece. É perceptível o cuidado com cada enquadramento, cada pose,
os personagens são colocados em cena com um determinado motivo para ajudar a narrativa a caminhar, a mensagem a ser passada. As expressões são outro show à parte. Ilustrações que te fazem parar e admirar. O cenário semiárido que retrata o sertão brasileiro é muito bem feito. É um relato cuidadoso de elementos que compõem o interior do Brasil, tanto na fauna, flora e caracterização dos humanos. Temos uma protagonista negra que luta pela sobrevivência sem nunca abandonar a solidariedade. E em sua busca e pensamentos eternos, nunca se esquece de procurar rosquinhas. Aqueles deliciosos biscoitos fritos feitos pela vovó. Calango tem uma protagonista feminina, é violento, é amor e é amizade. E te deixa querendo mais. É mais que você quer? Um ano depois, em dezembro de 2017, a dupla lançou a segunda edição, Calango Água Ruim. São 40 páginas com uma trama instigante e não linear. São mais ilustrações lindas, mais enquadramentos estilosos e mais personagens desse universo. É cativante e é interessante. A capa do Lelis já diz tudo. E temos uma sessão de convidados com artes inéditas. Tá bom pra você? Ou quer mais? Toma! Contos da Calango, publicada em 2021. Nessa revista, nesse quadrinho, temos reunidos várias histórias por outros autores que se passam nesse mesmo universo. Mas Contos da Calango e Calango Água Ruim é papo para outro vídeo. Então é isso. Essa foi a dica de hoje. Curte o vídeo, compartilha, ativa o sininho e se inscreve aqui no canal. Passa na biblioteca, conhece aqui o nosso cantinho e leia quadrinhos. Bora conversar! Gostou da dica? Já leu? O que você achou? Escreve aqui na seção de comentários. A discussão e o estudo continuam aqui. É isso aí. Tchau, mãe. O quadrinho do chefe é bom. Até mais! E esse gibi é... É apocalíptico. Não, apocalíptico. Esse é o vídeo que vão mandar a gente embora.